Pisei na pata da Phoebe, velho. Ô louco, pai. Sari, né, pai? Vou gravar hoje. Bora! Bora, né, pai? A Giovanni tá no foco, sabia? A aguinha dele, ó. Tô no foco. Não fala pra ele o segredo pra crescer, pai. Água da Growth. Você fica grande, ó. Água da Growth. O que você toma, Bi? Esquece. Toma tudo, velho. Tudo. Tudo que fala que cresce. Rapaziada, só bomba que você não tá tomando agora, né? Bom, tá. Natural. Rapaziada, é o seguinte. Acabei de chegar agora da rodoviária porque eu fui buscar o Big Joe pra nós gravarmos o quê? O que que nós vamos gravar hoje, Big? Vamos gravar o segundo vídeo do quadro, né? É notícias urgentes. Bom que vamos, né, pai? Marom urgente. E aí, rapaziada, detalhe. Ontem o Giovanni veio aqui em casa, a gente tava trampando. Aí eu dei essa garrafinha pra ele de presente, pra ele tomar água. Você tem que hidratar, mano, Andrade. Quantas dessas você tem que tomar por dia? Oito dessas, pra bater a água. Quantas de água eu quero mesmo? Era 5 no mínimo. Então, 8 litros. 8 litros não, cara, 8 garrafinhas. E, ó, rapaziada, o melhor também é que a Nina tá aqui, ó. Dá um salve, Nina. Olá. Filma aqui, amor. Filma aqui. Que é ruim ficar mostrando um, mostrando o outro. Vem cá, Nina, chega aí. Hoje nós vamos fazer a avaliação do shape da Emanuele. Não vamos, não, ninguém me avisou. Ô, de verdade. A Emanuele, rapaziada, também tá participando do projeto do vinho pra água, entendeu? Só que eu não apresentei ela pra vocês porque... O que aconteceu no dia? Ela não tava aqui, né? Não, eu não fui. Quando vocês foram pra lá, pra gravar, acho que eu não podia ir. É verdade. Eu acho. Como é que tá aí, menino? Tá treinando firme? Tá gostando? Tô, e tô super feliz. É que a Manoel... Giovanni, eu juro por Deus que eu tô feliz. Eu jogo na sua cara com alegria. Porque eu já tô tendo uma rivalidade com ela, sua zoeira. Mas querendo... é porque... Ela tá querendo criar intriga. Exatamente. É, porque, mano, quando eu treinava na Smart, eu me sentia, não gostava. Mas eu não sei porque lá onde eu vou é porque é um ambiente familiar, não sei, eu gosto muito. Na Smart você treinava com Max? Treinava. Agora você tá treinando sem Max. Talvez esse seja o ponto, ó. Talvez seja também porque eu me sinto muito mais... Nem, mano. Eu todos os dias eu saio super suada. Ontem eu saí, né, olhei no espelho, eu tava tão branca que eu falei, acho que eu passei mal e nem vi. Porque eu fui treinar perna e eu saí suando. Nem vi passando. Rapaziada, a Manoel está treinando, inclusive, no mesmo lugar que eu comecei a treinar, lá no SESI, que tem perto de casa. Só que agora a academia lá tá boa, arrumaram os equipamentos. E eu vou sozinha, tô me sentindo super... É na frente da academia, da piscina, academia ou não? Onde é, mais ou menos. Eu vou te mostrar a foto. Depois você mostra. Enfim, malandragem, eu tô brincando, mas nós vamos mostrar seu shape mesmo, que vai ser agora. Depois nós vamos pegar... Eu tinha foto antiga, não quer usar. Por que foto antiga? Mas tá a foto, tá boa a foto? Tá, excelente. A gente tirou o celular. Filho, já é a terceira vez que eu tento um projeto nesse canal e eu não concluo nenhum. Mas não pode ser, é verdade, mas não pode ser antiga. Tem que ser de agora, ué. Ah, mas eu acho que você chegou a emagrecer? Cheguei. Emagreceu quanto? 4 quilos. Não, dessa semana, desde aquela vez que eu... Não, não conta. Conta a partir de agora o projeto. Não emagreci. Então eu ia falar, tipo assim, se eu tivesse muito gorda, ele usava a foto pra, tipo assim, tentar burlar. Ah, Maxwell, que sacanagem. Não, não, tem que ser de agora. É isso, sacanagem, Maxwell, você quer ser honesto. Contar uma foto atual. E eu vou começar o projeto junto também, porque, velho, eu perdi... Falei pro Big Joe, 5 quilos nesse final de semana, nessa semana que passou agora, que eu fiquei doente. E ainda tô me recuperando, mas o Jojo vai voltar, chambada enorme, Jojo. Enfim, vamos gravar? Colocar a mão na massa? Seguinte, senhoras e senhores, nós já gravamos o nosso Jornal Maromba, foi bom? Foi, né, Maromba, Jornal Maromba Urgente, né? Sambarinóvis. Sambarinóvis, Jojo. Não precisa nem levantar. Estamos aqui agora com a Mariana, chegou. Uau. Porque detalhe, rapaziada, o Giovanni já foi em casa, voltou, porque nós vamos ter uma reunião agora pra estruturar umas paradas bem bacanas aí, e Sambarinóvis. Mas, ele é o único cara, que, o jovem que eu conheço, que deixa a notificação ligada. Você jura? Você não usa silencioso? Eu ligo e não aperto pra dormir. Só pra dormir. Fora isso, o celular pica o dia inteiro. É que assim, como eu sou seu, eu deixo ligado pra mim ver rápido, sabe? Como é que é? Ver rápido a notificação. Ah, entendi. Pra você... Ah, você é ansioso. É, pra você ter uma ideia, eu deixo notificação personalizada até. Dependendo da pessoa. Pra saber quem que é quem.
Isso é interessante. Ainda mais hoje, que você tiver mulher. Parece que tá mulher por tem fora, que ser. Não usa os recursos. Ah, tipo, som diferente. Nossa, eu já sei. Essa pessoa tem um som. Não, mas ó, a questão é, rapaziada, eu estou muito feliz porque fora o jornal Maromba, nós decidimos que nós vamos meter o shape. Nós quem? Todo mundo quase. Porque é só a Mariana daqui e a Beatriz, que até agora não estão em projeto nenhum. De resto, tá todo mundo aqui focadão. Mas o Big Joe também vai participar, não vai não, pai? Como vamos é que vai ser? Vamos, né? Vamos meter o shape, né? Vai mesmo? Ah, tem que meter. E, vai meter o shape pra competir? Ou só vai... Competir eu tô pensando ainda. Ah, vamos entrar na preparação, aí a gente vê onde vai dar, né? Perfeito, então é isso daí. Big Joe vai participar do projetão. Só que aí a gente ainda tá decidindo como vai ser, porque quem é sua nutricionista hoje? É a Carol mesmo? Caroline Sanches. A Carol Sanches é sua nutricionista. E se você pretende manter ela, é que a gente vai conversar sobre isso ainda. Não precisa conversar agora, não. A gente decide. Mas você quer manter ela? Ah, eu por enquanto quero. Tipo, não pensei em, tipo, trocar, a não ser. Se, tipo, se no projeto precisar de uma resposta mais rápida, né? É, porque no caso ele disse que a Carol demora uma semana pra responder, tá ligado? E aí fica foda. Do nada o Giovanni levantou e ficou aqui do meu lado. Eu tô tipo. É, mano, falei, mano. Vamos gravar. Eu falei, então tá bom. Muito bonitinho. Tipo, vamos gravar. Ele é seu amigo, ele quer ficar do seu lado. Respeita aí, ele. Meu parceiro. Mas eu vou ficar longe agora. Ficar aqui atrás das câmeras. Quer que eu grave, Bia? É, então. Porque do nada o Giovanni levei um susto. Olha, o Giovanni tava de pé aqui, ó. Continua aí. É que ele tá tão acostumado a ficar aqui atrás que ele tá ali, ele. Ele tá ansioso, é. Mas é o seguinte, rapaziada, eu tô com um pano aqui na mão, porque o que que acontece? Eu ia dar um presente pro Big Joe, mas aí eu tava pensando, você acha que alguma coisa minha serve nele? Ah, eu acho que não, hein? Beleza, eu quero fazer um teste de uma peça que chegou pra mim. Experimente agora pra nós, se quiser ir ali atrás colocar, mas se quiser tira agora mesmo, porque inclusive, vamos avaliar o shape pra iniciar, pra mostrar. Ah, vai mostrar depois. Oi? Vai mostrar depois. Tá com vergonha, né? Mostrar, tá com vergonha. Não. Safado. Giovanni mostrou o shape. Eu mostrei o shape. O Giovanni mostrou o shape. Nem tem. Para, você ficar lá na Mansão Maromba, cheio de mulher lá, pelada, avaliando o shape lá. Aqui nós tá só entre família, pô. Tá todo mundo entre família. Só porque a gente não é paniquete? É. Eu vou mostrar depois, ó. Não, mas põe a camisa pra nós ver. Põe, vamos ver se serve. Por cima? É, não, põe por cima não. Normal, vai ter que tirar e vai pôr. Vai lá, deixa ele lá, não, atrás, ele coitado. Então, beleza. Ele corta, ele vai lá e vai pôr. Você ficou parecendo o quê, Big? Ficou parecendo o quê? As petiolas. Olha isso aqui, rapaziada. É, mano. Pô, de verdade, você não quer de presente, não? Pô, treina bem, não. Ó. Treina marcadinho. Bonitinho. É, aí, ó. Só até meter o shape. É, ficou bonitinho. É, bem mesmo. Vai, amor, para de estar com você. Coitado. O Maxão, ele adora deixar as pessoas com os presentes. Ele se sente bem curabante. É, mas quando faz isso com ele, nem gosta. Não, eu vou fazer isso com ele também, Big. É. Vou umas roupinhas coladinhas pra botar nele também. Na rua porque vocês não querem, mas eu, de verdade, ficou lindo, Big Joe. Você. Eu queria eu ter esse problema de as roupas ficarem apertadas desse jeito. Só colocar isso daí ficar pro largo em mim, entendeu? Enfim, rapaziada. Mas agora falando sério mesmo, daqui a pouco vai chegar, inclusive, o boi. Sabe, vocês estão ligados com o boi? Boi, o que eu vou propor. É isso que eu ia falar, eu propor um projeto pro boi também, o participar. Boi tá? Ele tá. Ele postou foto na academia ontem. Já tá fazendo, então. Falou que tá no foco e tudo. Pô, vou colocar o boi nesse projeto, hein? Vamos boi colocar vai... o boi pra sacar a camiseta do lado do Big Joe? Ah, não, nossa, ele merece, mas não é assim. Ô, o gordo e magro, sabe aquela... Enfim, vai dar um projeto bom, rapaziada. Engraçado que vai ser a mesma pegada do outro projeto que eu fiz com os caras. Começou um, aí foi entrando gente, daqui a pouco tinha um monte de gente. Mas quanto mais gente, melhor. Samba de love. Ah, o boi! Olha o boi aí! Oba! Oi, boi. Você tá firme? Tô bem, é uma rola. Fiquei sabendo que você tá cada vez mais. E aí, cameraman? Tá bem? Como tamo? Tamo bom. Baby love? Benço.
E a dietinha? Você não tá, né? Olha lá, já bom. Sinto que você tá mais magro, Léo. Já sinto. Eu não falei? Sério, naquele. Então. Tá parecendo que tá mais magro, Tá, tá bonito. Chega aí. Vai entrar. Tá bichinho esse. Pode entrar, pô. Fica à vontade, tá vai. O cara já ia xeretar na moto ali, ó. Oba. Rapaziada, é seguinte. Deixa eu só cumprimentar. Quanto tempo? Anos. Quanto tempo? Eu não vejo ele desde o meu aniversário do ano passado, se pá. E olha, você fez aniversário faz muito tempo. McDonald's, lembra, eu tenho até hoje de você comendo cookie, o cachorro quente do bebê. Eu lembro assim. Do nada. Assim, achei que ela mandar você comendo um cookie. Eu falei, caralho, tá foda. Do nada, mandou comer um cookie. É, comer um cookie? Eu não falei cookie. Mano, você me deixa constrangido. Eu falei cookie. Ai, gente, vocês são tudo quinta série. Eu falei cookie, eu não falei cookie. Foi mal, então. Quinta série, Florento. Rapaziada, é seguinte, olha esse contraste. Levanta aqui. Tira a camisa. Isso, perfeito. Levanta. Você também tá tirando a camisa, não. Eu falei da blusa, a camisa não, só do lado mesmo. Fica do lado. Chega aqui. Nossa, pior que eu. Veja como eu sou excelente. Olha esse contraste, irmão. Pelo menos eu tenho a altura, né? É. Não tenho o enxergamento. Mas o Léo também. Ô, boy, é esse o projeto que eu queria te propor, mano. Ah. Imagine você tá treinando, inclusive, né, boy? Imagina você semana, ficar desse tamanho. Ah, ela tá treinando mesmo? Não, eu tinha parado por conta de trampo. Mas tá na academia mesmo? Voltei essa semana, filho. Aí, mano, já tem a faca e o queijo na mão. Tá mais adiantado que o Léo, que já emagreceu. Olha, ela tá te julgando, né? O Léo que já emagreceu. O Léo emagreceu só com a dieta sem treinar, então você já tá. Calma aí, mano. Mudança de hábito. Exato. Mas enfim, mano, de verdade. Você topa? Seria da hora participar com os caras. Ele também vai participar de um projeto. Melhor jeito de você fazer alguém participar de um projeto é assim, você não fala nada antes, não pergunta nada, joga ele na frente da câmera do lado do Big Joe, mano. Fala aí, vai entrar? Vai, eu acho. Como é que eu vou negar agora, né? Tá todo mundo magro, tá todo mundo precisando treinar pesado. Suave. Tá bom. Rapaziada, esse projeto vai ficar interessante. Vou ter que envolver o Igão, velho. Vai ter que ter coach. Vai ter que ter alguém tomando conta de nós. Ó, coach, nutricionista, o que mais que você quer, Léo? Já pede. Patrocínio. Nem começou, ele tá com fome. É um projeto. Ele nem começou, tem que ser patrocinado. É verdade, né? Lógico. A gente quer água da Growth, parceiro. Seguinte, rapaziada, é isso então. Tá lançado aí o projetinho. Ao boi, com o Big Joy. Tamo junto, todo mundo. Vambora, Big. Vamos? Tá atrasado o Big, eu tenho que levar ele na rodoviária. Eu vou dar um pulo rapidão pra levar ele, aí eu já volto. Demorou pra nós ter aquela conversa. Enquanto isso, vocês vão conversando. Aí, rapaziada, acabei de chegar na rodoviária. Salve, salve. Ao cara. Sambarilhoso. Agora, rapaziada, quanto tempo até chegar em casa? Uma hora e dez. Agora vai dormindo no ônibus. Sambarilhoso, né? É nóis, gatão. Tamo junto, viu, mano? Tamo junto e valeu, pai. Abraço. Agora, vambora. Bom, senhoras e senhores, chegando em casa, eu tive uma baita de uma conversa com o pessoal. Realmente, o Boi agora também está fazendo parte do projeto. Big Joe, minha irmã também. Minha irmã, na verdade, já estava fazendo parte do projeto, né, rapaziada? Eu acabei esquecendo de fazer o encerramento do vídeo, por isso que agora está passando essa linda imagem minha e do Ragnar aí pra vocês, enquanto eu faço aqui o encerramento, porque o Jodianes acabou esquecendo, mas foi por uma boa causa, porque o Jodianes teve uma baita de uma conversa, como eu falei pra vocês. Então, aguardem as novidades, porque eu fiz uma proposta pro Big Joe e pra minha irmã e eles aceitaram, malandragem. Então, vamos ver no que vai dar. Estou ansioso e logo menos eu vou apresentar a nutricionista do projeto e o coach. Na verdade, o coach é o Igão, né? Você já sabe. Mas vai ter uma nutricionista, logo menos. Somebody love Joe.